Agora é hora do que, Aaron? De dar café da manhã pro seu peixinho. Papá, peixe. Pronto, já colocou o papá pro peixe. Hoje é dia de limpar o aquário dele também. Olha lá, ele tá comendo, viu? Olha lá ele papando, ó. Ah, peixe, ponto. Olha lá, tá papando, ó. Viu? Vamos limpar o aquário dele? Vamos? Vamos. Vamos? Como que é o nome do peixe? Peixe, mãe. Filha, não pode pegar na mão, filha. Peixe não pode pegar na mão. Só dá beijinho de longe. Isso, só de longe, tá? Olha só, gente, tava embalando aqui algumas encomendinhas, olha que legal. Tô mandando semente de mamão, rosa, lavanda e o chaveirinho. Um brinde para as minhas clientes e uma cartinha assinada por todos nós. Um carinho do rancho. E quem tiver um espacinho aí, dá pra plantar um pé de mamão. Tô mandando as sementinhas aqui. E aí, olha só, ficou lindo, né? Tá ficando cada dia mais legal. Cada dia eu tô pegando mais amor, gente. É muito legal tá enviando. Não é só sobre os macramês. É sobre tá enviando carinho também, né? Então ficou muito lindo. Cada dia tá melhorando mais. Limpei o aquário do Kiko. É Kiko o nome dele. E vou jogar isso aqui, ó. A Cheilane e o Beto que deu de presente. Eles falaram que tem que jogar uma gotinha desse a cada 1 litro de água. Então o aquário tem mais ou menos 1 litro, mas a água daqui de casa, ela não tem cloro nem nada, né? Isso daqui é um anticloro. Anticloro, alguma coisa assim. É pra melhorar a qualidade da água, parece, pro peixe viver melhor. E aí você joga uma gotinha a cada 1 litro quando você vai limpar o aquário. E aí eu decorei aqui, ó, vocês viram? Coloquei umas plantinhas, coloquei umas pedrinhas brancas. E agora vamos pôr ele. Coloquei ele aqui do ladinho enquanto limpava. Ficou lindinho assim, né? Gostei da decoraçãozinha. O Kiko também gostou. Ele foi ali e ficou passando pelas plantinhas, ó lá. Tá lá olhando. Como pode, né, gente? Até os peixes são entendidos de tudo. Ele foi ali e ficou passando pelo meio das plantinhas. Olhando o aquário, como que tava. Ficou legal assim. Olha lá ele vendo as plantinhas, se eu te comer. Que bonitinho. Meu signo é peixes. Olha lá o jeito dele. Peixe é bonito, né? Acho bonito ver peixe. Que lindo, meu Deus. Já dei comida de manhã, mas vou jogar umas bolinhas aqui. Só pra ele ficar feliz com o novo ambiente dele. E acho que ele tá com fome, é que ele tá vindo todo comer. O Aaron tá me chamando. Tá tomando banho. Não tá com fome não, não tá indo comer. Come, Kikinho, come. Olha lá. Tá com fome sim, ó. Tá comendo.
Estamos trocando aqui porque nós vamos sair. Só que o Aaron tá dormindo ainda. Tô até conversando um pouco pra ver se ele acorda. Porque ele tem que acordar pra gente sair, né? Que a gente vai lá mandar algumas encomendinhas no correio, comprar algumas coisas que tá precisando. Essa semana a gente não tinha ido ainda para a cidade. Olha esse macramê que eu fiz ontem. A viciada em macramê. E o Aaron tá capotado aqui, gente. Quer ver? Tá escuro, não vai dar pra ver. Quando a gente quer que eles acordem, pode ficar 2 horas conversando, pode dar beijo neles, tudo, que eles não acordam. Eu tava ali limpando o aquário, né? E aí, lembrando que eu já tive vários peixes beta. E teve um, gente, uma vez tava frio, bem frio mesmo. E aí eu fui limpar o aquário do peixe. E aí eu senti aquela água gelada e pensei, acho que eu tinha o quê? Uns 7 anos. Era bem novinha. Aí eu senti o aquário com aquela água gelada e falei assim, nossa, que água gelada, né? Eu acho que o peixe deve estar com frio também. Fui lá, esquentei a água, que não tinha água quente na torneira, né? Igual eu tenho ali agora, igual a gente tem aqui, que é muito bom. Aí eu peguei e coloquei água na caneca, fervi a água. Aí fui experimentando pra ver se tava morna a temperatura que dava pra gente tomar banho, né? Aí quando chegou numa temperatura, acho que tava uns 39 graus a água. Tipo assim, uma temperatura que é agradável ao corpo e confortável pra gente de quente. Falei assim, ah, acho que agora vai ficar bom pro peixe, né? Pensei na minha cabeça. Fui lá, coloquei água morninha, arrumei tudo o aquário bonitinho, coloquei o peixe dentro. Acho que não passou, acho que 10 minutos, o peixe é morrido. Gente do céu, vocês não têm noção. Aí até minha prima, a Enaila, falou pra mim no dia que teve o aniversário surpresa do Miguel lá na fazenda, né? Aí, da Vanessa do Caê lá. Aí a Enaila falou assim pra mim, você lembra que você colocou água quente pro peixe, tava com frio? Aí eu falei assim, é verdade, vocês acreditam que eu fiz isso, gente? Tava um frio, eu falei assim, acho que o peixe deve ficar com frio. Fui lá e coloquei água morna pro peixe. Gente do céu, cozinhei ele. Deu acho que uns 10 minutos, o peixe tava lá desmaiado, morto já. Só por Deus, vocês não têm noção. Aí, esse peixe aí, o Aaron quer pegar na mão toda hora. A gente tem que ficar cuidando, deixando o peixe no alto. Daí uma vez por dia eu deixo o Aaron colocar comidinha pra ele ir brincando um pouco, né? Mas tá, estamos cuidando aí. Agora só acho que eu vou ter que pegar o Aaron no colo. Que acho que ele não vai acordar não, né amor? Olha o tanto de coisa que tem que levar pra cidade. Todas essas bolsas, aquela dali as caixas de encomenda, aquela dali a coisa da minha mãe que tava aqui em casa. O que você tá carregando? Notebook. A gente vai voltar. Nossa. O Léo tá querendo ficar por lá mesmo. Ué, mas não, eu não quero. Você que sempre quer ficar lá. Eu não. Nós vamos voltar, não é melhor? Não é. Você tinha me falado que era. Ah, umas 9 horas a gente vai embora. É porque, gente, hoje nossos primos, o Rui e a Gisele, chamou a gente pra jantar na casa deles. Que delícia, né? Então tem convite pra jantar, pra almoçar, é com a gente mesmo. Pode chamar que a gente aceita na hora. E vai ter uma peixada lá, né, Léo? É. Peixada, chope, muito bom. E aí, vamos pra lá, né? É, devolver a roupa que você falou que ia dormir lá, não vai? É. Mas se quiser, a gente dorme lá. Não, eu não, mas você fica lá. Ah, então, é como que é a noite, né? Daí eu pensei em ficar por lá, mas eu falei assim, ah não, vamos voltar, porque daí pelo menos amanhã a gente já acorda aqui, né? Já amanhece aqui, tem bastante coisa pra estar fazendo, né, Léo? É. Então, vamos voltar embora. Ah, acordou! Acordou, meu bebezinho. Bom dia. Bom dia. Bom dia, coisa linda. Vamos passear? Você é tão gostoso. Ai, que coisa linda. Tão. Vamos passear? A gente vai sair. Bumbum passear. Você quer bumbum passear? Olha o menino do sítio quando vem pra cidade. Fica agoniado falando. Olha lá, o bumbum grandão. Ele fica vendo tudo, gente. Doidinho. Olha a moto. Nenê, aonde tá chegando? Dute. Aonde? Dute. Quando a gente chega na. Quando a gente chega aqui na estrada de asfalto, né, na rua de asfalto, o Aaron começa a falar,
Chegando, vovó, titi, Guti. Não é, filho? Onde está chegando? Kate. Hã? Kate. Com a Kate? Você tá indo com a Kate? E esse cabelão aí? Hã? Mamãe bagunçou seu cabelo? Chegando. Mamãe bagunçou seu cabelo? Chegando. Aonde? Chegando. Aonde está chegando? Hã? Porta. Não pode abrir a porta. Tem que deixar a porta fechada, viu? Fomos já passando álcool na mão para limpar. A gente já foi no correio, na Jadlog, pegamos algumas coisas que tinha que pegar. Léo tá encontrando os amigos. Peguei alguma coisa que estava faltando, umas coisas. Aí fomos no mercado também, pegar algumas coisinhas para casa. E daqui a pouco é a jantinha no Rui e na Gisele, né? É. Vamos ver se vai estar bom fechado, aquele peixe. O tempo tá fechado, eu falei pra ele. Que o tempo ia dar temporal? Falei, Rui, fazer alguma coisa, vai dar temporal, chuva e ó, tá ventando, tá meio estranho. Tá hoje. Um tempo meio nublando mesmo, gente. Neném, tem presente pra você que a tia Nath deixou. A tia Nath deixou pro Aro? A tia Viu? Nath e a princesinha. E a Clarinha. Né? A Clarinha. Vovó, ajudar você? Vovó abre. Vovó ajuda. Que lindo! Nossa, nunca. Que legal! Vamos abrir pra ver? Pede pra vovó abrir. Vamos abrir? E o Bi. Tartaruga. Fala obrigada, tia Nath. Fala, nenê. Obrigada, tia Nath e Clarinha. Vou brincar na terra. Olha que só. Que legal, hein? Duda. Quentinha. Oi, Duda. Duda. Tartaruga. Olha a tartaruga. Olha. A casinha dela. Que lindo! Ó, meu, um monte de coisa pra você brincar na terra, ó. Olha, caranguejo, a estrela, olha a estrela, a pazinha, o rastelo. Fala muito obrigada, tia Nath. Falaram. Obrigada. Fala obrigada. Quer brincar só. Só quer brincar. Chegamos aqui na casa da Gi e do Rui. Boteco do Rui. É. O Rui tinha prometido uma janta já faz uns anos aí. Aí hoje saiu a janta, gente. Olha só, um peixe no molho, olha que delícia, o cheiro tá bom. Barbado? Aqui tem um arrozinho. Léo barbado. E um chopp, ó. Abrindo o chopp, que ganhou de presente do Sérgio, né, Rui? Isso aí é o quê, Gi? Peixe também, ó. Peixe? É pra fazer frito. Ó o cheiro. Cheiro de limão. E olha aí que eu vou tomar. Gostoso. Tomar um golinho. Você vai tomar, não, você vai dirigir. Na conta do Rui. Você vai dirigir. Mas não é essa parte do toco, como é que ela sabe dirigir? Essa parte do toco. Toco e barranco. Ué, mas não, não. Acho que o Rui tomou tudo o chope, deixou só a espuma. Tem que coisar, ó. Sabia medir isso aí. Como que é? Acabou de sair aqui, ó. Vamos experimentar ver se ficou bom. Com molho tártaro. É molho tártaro, né, gente? É. Experimenta aí, Léo. Vê o que você achou do peixe do Rui e da Gisele. Tem shoyu ali, ó. Tá bom. Shoyu com gengibre. Cheiro bom. E um molho tártaro. Nosso TVT de aniversário. Ficou bom? Ficou bom, Léo? Ficou bom? Vou experimentar aqui agora. Rayane e o Igor chegou. Comemorando 11 meses de namoro. De amor. De amor, é, viu só? Ano, mês que vem, um ano, hein? É, só love. Só love, só love. Vamos comer aqui agora. Ó, ficou bonito, hein? Tá gostoso, Rayane? Ficou bom? A Gé alimentando o afilhado dela. Chegou. E aqui tá saindo os fritados. O Léo gostou. Tá aqui na beira.
Não, você não deixa de sério, sério. Né? Quer comprar peixe? Vai lá no Douradão, filho. Lá tem um peixe de bom, tio. É. Lá no Serginho. Lá que tem peixe bom. Lá no... Quer comprar peixe bom? Vai no Douradão. Aí, ó, garoto propaganda do Douradão. Rui Douradão. Na Marina Douradão. Irmão tá do passando Sérgio. Na farinha só, né? Já deixou temperado de manhã? Temperando no almoço. Tá gostoso o tempero. Aí só passando na farinha e fritando. Muito bom, hein, Rui? E o tempero, Ti? Tá bom, né? Vai comer? E o chope, Juliette? O Aaron só quer ficar aqui vendo peixe agora, gente. Não quer largar o peixe. Dá sorte. Aí vai deitar assistir filme do Nemo. Que legal. Deita. Deita assistir o filme. Deita. Chegamos em casa. E aí, todo mundo com sono, menos o Nenê. Menos o Nenê. Quero ler um comentário aqui do Mate Underline Nog Games. Comentou: parabéns ao Aro e muitas felicidades. Deus abençoe casal e família. Léo, manda um abraço para o meu pai e para minha mãe. Eles assistem vocês todos os dias da semana, dia e noite. Minha mãe é Ângela e meu pai é o Marcos Bezerra, chefe de cozinha da Aster, aqui em São Paulo. Então, super beijo aí para a Ângela e para o Marcos. Um abraço para vocês aí. Obrigado por gostar de assistir os vídeos aí, né? É isso aí, gente. Um abraço para todos vocês que comentam aí nos vídeos. Um super beijo. Manda beijo, Nenê. Beijo, uma boa noite para vocês. E até amanhã no Rancho LS. Tchau, gente. Tchau. Um doce pro pai. Né?